Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games. Inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. E galera, é o seguinte, mano. Bora que bora, galera, continuar com a nossa série aí do Príncipe da Pérsia. Beleza, galera? O Prince of Persia. O erro e fim, beleza? Tá aí, galera. Vamos continuar com a nossa série zona. Se inscreva no canal aí, galera, porque acabando essa série, eu vou trazer a do The True Thrones, tá, galera? Olha só. Estou aqui com a trilogia, olha só que da hora, mano. Vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Essa daqui é a última, beleza? É o The True Thrones. A do canal já está aí, tá? Tá completinha, a do Prince of Persia, The Sands of Time, que foi o melhor até agora, na minha opinião. Esse daqui estamos fazendo agora. E esse aqui é o último, beleza, galera? As capinhas são muito bonitas, olha só. Espero que esteja pegando bem aí pra vocês. É isso aí, galera. Vamos lá, então, continuar. Passem no canal do meu irmão, o canal do André tá no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo. Vamos lá, então, galera, continuar dando naiparama aqui. Pô, quase já morri. Vamos lá, galera. Continuando dando naiparama. Já vi que vai ter um negocinho aqui, né? Beleza. Dá pra pular aqui? Dá. Opa, tem um baú. Opa! Beleza, galera. Se inscreva no canal aí, galera. Vamos aos 1000 inscritos, né? 1K aí. Minha voz fica muito fina, galera, quando eu edito o vídeo aí. Mas é porque eu falo muito alto, galera. Nossa, galera, eu tava assistindo ontem. Tava assistindo ontem, galera, o vídeo meu do Resident Evil Village. Saudade daquela série minha, galera. Sai daí. Preciso um negócio voltar no tempo, galera. Um baú aqui. Será que ele vem aqui? Não, né? Sai daí. Ah, preciso voltar no tempo, vai. Beleza. Nossa, desviei. Nossa, boa, galera. Foi de primeira. Já era. Espero que a câmera esteja pegando normal pra vocês. Deixa eu dar uma ajeitadinha aqui. Aí, pessoal, tá beleza agora, hein? Vamos lá. Espero que esteja normal agora, né, galera? Aqui dentro, né, viemos? Vamos lá. Espero que o meu áudio esteja normal, que a câmera tá perfeita pra mim agora. Espero que esteja mesmo, né? Vamos lá. Um negócio aqui. E agora? Ah, não, aqui não é nada. Tem um negócio pra correr ali, deve ser aqui. Não, não é. E agora? E agora? Oi, galera. Como assim? Não tô entendendo. Vamos ver, calma aí, deixa eu voltar aqui rapidão. Ah, tem um negócio aqui. Beleza. Boa, galera, tem vida aqui. Vamos lá. Não, galera, não! Já volto.
Beleza, pessoal, voltamos aqui, ó. Eu descobri que tem que rolar embaixo aqui, galera. Aí, ó. Vê se tem alguma coisa aqui. Aí, ó. Beleza, galera, vamos lá, hein. A câmera aqui pra mim tá normal, espero que esteja pegando normal, galera. Gosto de deixar tudo bonitinho. Beleza. Vai, sobe. Nossa, abri no meio. Perzão. Perzão. Beleza, galera. Pegar o negocinho pra não voltar no tempo. Beleza. Bora lá. Eu não fui. Boa, galera. Vamos lá, hein. Lembrando que é minha primeira vez jogando, tá, galera? É burrice mesmo, viu? Nice, galera. Vamos muito, hein. Agora aqui é o seguinte, tem que esperar um pouquinho, né. Deu errado. Beleza. Vamos lá, então. Um ponto de salvamento, com certeza vou salvar, tá, galera. Esse jogo aqui, ele é muito difícil. Se morrer, é game over, galera, vai voltar tudo. Se inscreva no canal, galera, ativa o sininho aí pra não perder nenhum vídeo. Estamos na segundo jogo, né, da trilogia aí do Prince of Persia, Wayward Thing. Depois é o The Two Thrones, galera. Fiquem ligados aí no canal que vai ter a continuação, beleza? Bora lá. Caramba, hein. Ô, caramba. Não é aqui. Não, também não é aqui. Nem não é aqui, nossa. Aí. Vamos lá. Então é aqui. Aqui. Ah, galera. Caramba, hein. Aqui. É onde que era mesmo? Aqui, né? Não. Aqui. Beleza, galera, o último aqui. Vamos lá. Bora lá, então. Reverter o tempo aqui, né. Caramba, já tá 8 minutos de vídeo. Beleza, galera. Então tá aí, ó. É... Vingança do Tempo, R1 mais L1. R1 mais L1. É um poder, galera. Vamos lá, hein. Testar aí. Aí, ó. Conseguimos reverter o tempo, né. Bora lá. Caramba, velho. Qual que é a chance, né. Beleza. Caramba, jogo.
beleza, galera. E agora? Ah, já sei. Aquele mesmo esquema. Não, não é não. Como eu vou passar disso? Ah, moleque. Vamos lá, galera. Ah, mas que burrice, velho. Levanta! Beleza. Vamos perder todos os poderes, galera. Ah, já volto, galera. Beleza, galera. Consegui passar aqui, ó. Meio dificinho, tá, galera? Primeira vez jogando. Nossa, esse jogo aqui, galera, desde os The Sands of Time já tá difícil, velho. Beleza. Vamos lá, galera. Testar o nosso poder novo, né? Se não me engano, parece que é R1 mais L1. Olha lá. Bora lá. Pra carregar. Acho que eu preciso ter poder, né? Nossa, já era. Nossa, nossa, galera, que isso, velho. Nossa, já era. Caraca, é bom o poder, hein, mano. E eu morri. Ai, ai. Voltamos novamente, galera. Então bora lá. Não sei se tem um... se é pra pular. Não, não é pra pular. Então a questão é a seguinte, onde tem que ir? Aqui. Beleza, galera. Dois lados, não sei se dá pra ir nos dois. Foi aqui primeiro que tá aí. Primeiro? Não, é ali mesmo. Bora lá então, galera. Pra passar esse negócio aqui. Beleza. Opa, parece que eu voltei no mesmo local. Ué. Vamos lá, galera. Virar descer a alavanca ali. Espero que a câmera esteja pegando normal, né? Beleza. Ah, beleza, era ali mesmo. Tem alguma coisa pra cá? Aí, boa. Esse negócio me ajuda a voltar no tempo, galera. Caso não é fazer alguma vacilar, né? Os cortes aqui é ao vivo mesmo, galera. Não é na edição não, né? Thank you.
Nossa, minha vida! Ah, droga, galera! Filha da mãe, velho. Beleza, sem vida, galera. Estou defendendo. Acaba mais? Ah, velho, brincou, mano. Beleza, galera, voltei aqui, ó. Tinha bugado o jogo, galera, porque não parava de aparecer aquela hora, né? Eu matei dois só agora, foi. Vamos lá. Bom, eu não sei onde que é, tá, galera? Ali, ó. Bora lá. Mais encher a vidinha aqui, né? Bora lá, galera. Deixa seu likezão, se inscreva no canal aí. Desculpa mesmo aí. Espero que seja aqui, né? É, se tem inimigo é aqui, né, galera? Beleza? E agora? Ah, brincou. Já volto, galera, de novo. Beleza, galera, voltamos aqui. Ainda bem que não voltou tudo, tá? Ele salvou ali na fontezinha da água ali, ó, mas ó. Perfeito. Olha só na caramba, galera. Vamos lá. Espero que a câmera esteja pegando normal, né? Tanto que eu mexi aí. Bora lá. Beleza. Nossa, esse porrete aqui é muito bom. Não sobe ali, né? Dá pra ir ali? Não sei se dá. Opa, subiu? Ah, mas tem mais coisa ali, né, galera? E se não for ali, né? Esse é o meu medo. Beleza.
Acho que eu já vim aqui. Boa, galera. Uma coisa aqui. Não, não tem nada. Opa, será que deve ter um prêmio? Eu fiquei preso aqui. Nossa, e agora? Cada hora uma coisa. Ah não, tá certo já. Aí, beleza, galera. A gente tinha ficado preso. Ah, entendi já. Calma aí, galera. Eu já entendi. Tem que esperar um lugar ali pra nós pular. Tô achando que nós tínhamos no caminho errado, mas não, tá certo. E agora, onde que ele pula? Será que ele pula ali? Aí, beleza. Espera de novo. Pulou. Ah, eu entendi. Tem que esperar o momento certo para pular em cima ali, ó. Onde tá aberto. Fica esperto. Calma. Aí, galera. Não? Beleza. Boa. Tem que esperar virar ali. Entendi já como funciona, galera. Desculpa mesmo aí. Primeira vez jogando, tá? Vamos lá. Espera vir. Beleza. Ah, beleza, tem que pular e voltar. Vamos lá. Tá, voltar aqui no nome. Negócio chato, hein, mano. Na verdade, é muito chato, né? Não é nem chato, é muito chato. Beleza? Esperar agora, né? Tem que pular ali e voltar. Entendi, galera. Tem que acertar o tempo agora, né? Bora lá. Ai. Será que não tem muito tempo, galera? Beleza. Ah, brincou, mano. Brincou, hein, galera. Brincou mesmo.
Ah, já volto aí já, galera. Beleza, galera. Depois de um ano eu consegui passar. Nossa, que negócio chato, mano. Vou salvar aqui já, galera. Felizmente deu pra me gravar, galera. Que como eu disse pra vocês, meu celular é um J1. Toda vez tem que desinstalar o celular inteiro, mano. Mas graças a Deus, galera, tá dando pra me gravar. Fico muito feliz, galera, fazendo nossos videozinhos aí todo dia. Então salvamos aqui com sucesso. Desculpa mesmo aí. Bora lá. Nossa, gosto muito quando acontece isso. Olha. Vai explodir. Nossa, jogamos muito. Pegar um negócio pra voltar no tempo, né? Não deu nada. Deixa eu ver se a câmera tá gravando. Tá gravando, pelo amor, né? Beleza. Beleza, galera. Deixa eu ver que hora que agora já, se deu pouco espaço. Tenho medo de dar pouco espaço. Não deu pouco espaço. Espero que continue assim. Enquanto não tá dando pouco espaço, tá dando pra gravar. Mas e agora? Se inscreva no canal aí, galera. Ativa o sininho. Ah, não. Sai de cima de mim. Ativar o nosso poder. Nossa. Olha isso. Nossa. Já era a cabecinha. Já era. Jogamos muito, galera. E agora? Aqui, beleza. Tá subir ali, será? Não. Como é que eu não entendi ainda? Não tô vendo onde que é. Ah, tô dando pra gravar ainda. E agora? Ai, ainda bem que não morreu. Beleza, galera? E agora? Beleza. Vamos lá, galera. Ai, eu odeio essa mulher. Aqui.
é isso, galera. Vamos lá. Para que, se Deus quiser, é tudo certo, pra chegar a uma parte boa. Espero que não fique muito longo o episódio, só. Beleza. Estamos jogando bem agora.